Lira, na Assembleia Geral da ONU, que em 20 de fevereiro de 1993 proclamou o dia 15 de maio como Dia Internacional da Família. Escolhemos essa aldeia hoje para comemorar essa data, com o objetivo de partilharmos o amor e carinho, de reforçar a união, respeito e compreensão necessárias para o bom relacionamento de todos os elementos que compõem uma família e uma sociedade. Hoje é muito importante destacar a necessidade de adoção de medidas de proteção de famílias mais vulneráveis. Problemas econômicos e a insegurança em relação ao futuro tendem a aumentar a nível mundial e a Guiné-Bissau não é exceção. A violência contra as mulheres e crianças, entre outros problemas. Tendo isso em vista, o governo distrito presidencial, liderado pelo engenheiro Igor Artigalos, está empenhado em evidenciar apoios às famílias vulneráveis, incluindo aquelas que têm crianças pequenas, idosos, pessoas com deficiência. É necessário agora, mais do que nunca, apoiar esse grupo. Por isso, se elaborou com o apoio dos parceiros do Sistema das Nações Unidas, em especial o UNICEF, o documento da Política Nacional de Proteção Social, a sua estratégia, que foi validada no passado mês de abril e que brevemente será apresentada e aprovada pelo Conselho dos Ministros. Com esse documento, o Governo pretende garantir um padrão de vida digno para toda a população, reforçar a resiliência face aos choques, promover o desenvolvimento do capital humano e contribuir para um processo justo e equitativo de desenvolvimento nacional que beneficia toda a população, incluindo as camadas mais vulneráveis. Sabemos que a família, do ponto de vista histórico e também sociológico, é o núcleo elementar da sociedade, isto é, uma instituição basilar. A família funciona como o primeiro grupo de relações no qual os indivíduos interagem entre si. Foi a partir do núcleo familiar que a sociedade como um todo ganha corpo ao longo da história humana. Contudo, a decisão da ONU, enquanto organismo internacional, de escolher um dia para homenagear a família está relacionada com os problemas e transformações que vêm a ser apresentados nessa Assembleia Social desde o século XX. Entre essas transformações, pode-se verificar a ocorrência de crianças abandonadas, casamento forçado e precoce, gravidez precoce, alcoolismo, toxicodependência, violência doméstica contra mulheres e crianças, etc. Factos esses relacionados com, relacionados direta ou indiretamente com problemas mais elementares que nascem no interior da família. Sendo assim, é bonito ver a família como esta, numa aldeia bem organizada. Por isso, escolhemos este local para partilharmos este momento juntos, para não só fazer chegar esse pequeno gesto que trouxemos aqui hoje, mas também para tirar algumas fotografias divertidas com toda a família, pensarmos juntos, enfim, a verdadeira felicidade está na própria casa, entre as alegrias da família. Com essa minha intervenção. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com